Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Você está aqui no canal 50 Minutos. Eu sou o Serginho da Vila. Esse vídeo é para você que acabou de monetizar seu canal. Você tem seu canal monetizado. Agora é momento de começar a trabalhar para ganhar dinheiro, não é mesmo? E agora que você tem seu canal monetizado, eu quero falar para você que existem ferramentas que vão ajudar você, vai auxiliar você a ganhar dinheiro. Olha que bacana! Principalmente quando você estiver fazendo lives. Que agora você vai poder fazer lives, né? Você já deve estar fazendo lives. E fazendo lives, as pessoas vão poder enviar doações para vocês através do Super Chat ou Super Stick. Super Chat é um valor que quando você está fazendo live, a pessoa coloca nos comentários lá. Ela manda R$ 5 para você, R$ 10 para você, R$ 20 para você, até R$ 100 para você ou mais no Super Chat. Ou então o Super Stick também, que manda lá um bonequinho fazendo gracinha lá na hora. Na barra de comentários, quando você está fazendo live, se o bonequinho fica dançando, uma xícara, dando café, positivo, joinha, sei lá, fazendo qualquer coisa lá. E embaixo tem o valor também em dinheiro. Então esse é o Super Stick. E eu vou ensinar você então como habilitar essas opções. Agora você que já tem seu canal monetizado, como você habilitar no seu canal essas opções Super Chat e Super Stick para você fazer lives e ganhar dinheiro. Vamos lá então? Sem muita demora? Já vou abrir aqui, vou mudar minha tela e vou para cá. Não, deixa eu botar minha tela aqui e vou para cá. Ó. Nós estamos aqui na tela principal. Você vai aí na sua tela principal do seu canal. Vou esperar. Um, dois, três, quatro, cinco. Esperando você chegar na sua tela principal do seu canal para a gente fazer juntos. Tá bom? Chegou? Então você vai aqui no canto superior direito. Aqui onde tem sua foto ou logo do seu canal. E você vai clicar em cima, tá? Da sua foto ou logo do seu canal. Clica em cima. E você vai aqui então em YouTube Studio, ó. Clica em YouTube Studio, aí vai abrir a barra aqui na lateral esquerda, ó. Aí você vai aqui nesse campo aqui, ó, monetização, aqui embaixo, ó, monetização. Vamos clicar nele? Vai abrir aqui agora no centro da tela, visão geral, clube dos canais e supers. É nos supers que nós vamos clicar então. Vamos clicar? Cliquei no supers, ó, abriu aqui, ó, super chat. Vai estar desabilitado igual o meu, ó. O seu vai estar desabilitado assim. Sua atividade com Super Chats e Super Sticker, você ainda não tem Super Chats. Por isso, não é possível exibir transações desse recurso. Então, se você não habilitar essa opção aqui, as pessoas não vão poder mandar dinheiro para você, colaborar com você, mandar dinheiro quando você estiver fazendo live. Então, vamos fazer o quê? Vamos habilitar. Vou habilitar o meu aqui, o Super Chat, e vou habilitar também o Super Stickers. Aí você habilita aí também, tá bom? Cliquei, acendeu, ó. Ó, acendeu, está ativo, ó, Super Chat está ativo. E aqui agora também, ó, Super Stick. Ó, Super Stickers também estão ativos. Pronto, a partir de agora a gente ganha sim dinheiro fazendo live. As pessoas podem mandar um Super Chat para você, a pessoa pode mandar um Super Sticker para você. É mais uma opção no seu canal para ganhar um dinheirinho, ganhar um din-din aí, tá bom? Gostou desse vídeo? Então já quero pedir para você deixar seu like, deixar seu joinha. E queria que você compartilhasse esse vídeo nas suas redes sociais, porque de repente um monte de gente também está com a mesma dúvida, o mesmo problema, querendo sim habilitar o Super Chat, Super Stick. Já ouviu falar, mas não sabe como é que habilita isso. Então, a partir de agora, elas vão saber aqui. O canal 50 Minutos acabou de ensinar você e você vai encaminhar, vai compartilhar esse vídeo com outras pessoas para também ter a oportunidade de estar mostrando, apresentando para outras pessoas. Para elas também poder ganhar super chat, super sticker aí nas suas lives, tá bom? Grande abraço, não vai embora sem deixar o like, deixar o joinha, que é muito importante para nós. Tchau, fiquem todos com Deus. Tchau.